Qual é? Agora é. Então agora sim. Agora que já conseguimos estabelecer uma cadeia de comunicação, é? Viram como é que funciona? Avisam o apresentador da música certa. Agora sim, um abraço, uma salva de palmas para o Pibias. Vai para ali antes que eu te bata. Ah, já agora, tanto o Pibias como o Chico, todos os solistas que nós apresentarmos neste festival estão solteiros. Só para. Ok? Este é feio, mas os outros. E o cheiro, o que chateia neste é o cheiro. Pibias, um abraço acontece. Visitar.